Lá vai, não é pra jambeiro. Ô, seu Carlos. Oi. Olha a entrada de jambeiro, rapaz. Tá ficando bonito, tá senhor? Tá ficando bonito. O pessoal tá dando trato aí, ó. Tá chique, hein, seu Carlos? Tá chique. É, seu Carlos, olha até de jipe. Tô escrevendo até jambeiro aí. Aí, povão. Tá reformando, né? Hoje nós tá de jipe. É. E aqui na entrada de jambeiro. Aí, ó. Vamos pra jambeiro, meu povo. Vamos que vamos. Ô, seu Carlos, o senhor vai mexer com o touro, rapaz? Oi, rapaz. Isso, Carlos. Tá precisando tomar Nescau, seu Carlos. Vamos lá, vai. O touro não tá nem aí pra nós, rapaz. Vamos que vamos. Falou bom dia, bom dia. Bom dia. Vamos que vamos pra fazenda, meu povo. Ô, seu Carlos, mas toda vez que nós chega, as vacas recepcionam nós, né? Hoje eu resolvi filmar elas. Eita, coisa bonita, hein, seu Carlos? Coisa bonita, seu Carlos! Tá bonito, gato! Vamos que vamos! Vamos pras vacas, né, Zé, pra nós, ó. Vamos ver o Zezão. Vamos ver se o Zezão tá lá na lida. Bom dia, suas vacas! Bom dia! Bom dia, suas vacas! Olha a fazenda aí, Zé do Café. Oi, nós vamos começar por dentro, Juca? Já comecei. Ah, então, já começou, né? A madeira tá aí já, né? Só tô fazendo um lado, né? Melhor. Ah, entendi. Vou trazer pronto. Trazer a porteira pronta. Olha o Lorde. Olha o Lorde ali, povão. Olha o Lorde ali, povão. Um conjunto desse, né? É vendido separado ou não? Já compra? Quando já compra, tá. Mas tem um que é um caro assim, né? Tem a grade. Você fala o disco que é? Junto com tudo aqui ou não? O trator é separado? Não, o trator é separado. Esse conjunto. É só sapato aí. É. Agora a grade é pra. Pra nivelar, pra. Por exemplo, que nem tá aqui agora, você vem com a grade, daí você passa ela, vai pra essa terra que tá caroçada, você não pode. Ah, pra fazer a horta tem que ser a grade mesmo. Aí... E você vai vir com a grade aí? Aqui já fez o trabalho, né? Aqui fez o processo já principal também, né? Não, ele mexeu a terra, agora tem que passar a grade. A grade, pra poder nivelar a terra. Nivelar, né? Aí faz os canteiros depois, né? É onde fica a roda do trator, é a passagem, não é isso? Do jeito que daí já tá pra fazer os canteiros, né, seu cara? É. Ah, do jeito que tá, ele só removeu a terra. Pega uma enxada. Conhecendo o Zé que nem nós conhece, capaz de nós voltar semana que vem, os canteiros já tá tudo pronto. Ah, não, mas chato. Não, porque daí ele tira, vai fazendo o caminho aqui, ó, de passagem, e já vai montando o canteiro. Mas esse terrão, ele só removeu a terra. Entendi. Agora o certo é passar a grade e aí fazer os canteiros. Entendi. Não é isso, meu amigo? Qual que é o seu nome? Moraes. Primeiro. Moraes manja pra caramba. O primeiro processo foi feito, né, seu? Moraes Moreira. Oh, Moraes Moreira. Você vê até que tinha, ó, por exemplo, esses postinhos de cimento, você vê que era uma. Era tudo cercado. Tudo destruído. Aê, povão, aí, ó.
Os leitãozinhos aí, dormindo. Os filhos da Maria Antônia. Maria Antônia bebendo água, pô. Mas viu Maria Antônia bebendo água? Bebe sozinha, pô. Tá vendo? Bebe água sozinha, a mangueira ali, ó. Ê, delícia, hein, Maria Antônia? Tá vendo ali, pô? Ó. Aqui onde ela bebe água, né, filha? Água fresquinha, geladinha. Mostra pro povo como é que você bebe água. Mostra. Ah, oi, oi. Oh, delícia, hein, Maria Antônia? Água geladinha, enquanto seus filhos dormem, ó. Ô, porcada pra dormir, hein? Dorme um em cima do outro, ó, povo, ó. Porquinho unido jamais será vencido. É, o outro ali já capotou, já não sabe nem onde ele tá mais, olha. Fresquinho, o chiqueiro deles é fresquinho. Sempre limpinho, né? O Zé sempre mantendo a limpeza aí. Que importante. É, Maria Antônia? Um abraço pro seu povo seguidor aí, Maria Antônia. Esqueredor, como diz o Zé do café. O Zé foi lá fazer um café pra nós. Vamos tomar café, povão. Tomar um cafezinho aí. Vamos lá acompanhar o Matuto hoje. O Matuto tá de camisa vermelha, tá chique. Vai dar um farelinho ali pra porquinho. Ó, o pezão de jabuticaba nosso ficou chique, hein, povo. Esse pezão de jabuticaba ficou chique. Olha, tá chegando algumas fotos aí de mulher que tá interessada no Zé. A gente vai... Aí depois vai ligar pra vocês aí, vai dar uma selecionada aí, tá bom? Olha lá, povo, olha os porquinhos dormindo lá. O Zé vai cuidar da Maria Antônia. Vai dar uma raçãozinha pra ela. Uma farela. É. Farelo, né? Farelão da Maria Antônia. Pode fechar, Zé, pode fechar aí que eu vou ficar aqui fora, oi? Aí dá pra pegar de longe também. Maria Antônia já sabe que chegou a hora do almoço, hein, Maria Antônia? Fica toda doida, ó. Calma, Maria Antônia. Calma, Maria Antônia. Seu Carlos agora vai fazer uma engenhoca aqui. Não, é que o... tinha uma árvore caída lá e tinha uma planta que é trepadeira. E a coção tá com dó da planta que tá no chão lá. Eu vou colocar do lado da goiabeira ali. Vamos ver. Vamos ver se vai subir. Pera aí. Pera aí, seu Carlos. Vai devagar, seu Carlos. Vai lá. Tá vendo aí, Lula? Vai deixar ela no alto? É, eu vou tentar. Ah, não. Agora você vai cavocar um buraco e vai pintar ela. Não, fica não. Pô, vou pintar ela, vou plantar ela. É, mas ela tá curta, né? Não, dá um outro pra embaixo. É um buraco e joga pra dentro do tronco. Até ela fica no chão. A Conceição quer que ela fica grudada na árvore. Eu vou tentar pôr uma cinta ali. Ela não morre, não? Não, não. Ela é trepadeira, ela vai grudar na árvore lá. Ah, entendi. Ó, já tá feito, né? Já tá. É trepadeira, já tá trepada. É só deixar o jipe aí com o cabo de aço, não precisa tirar mais, né? Até ela crescer, né? Ê, seu Carlos Serra. Só nas inventões, hein, seu Carlos. Tá um jeito de abraçar na árvore, furar o tronco, né? Entendi. Fazer uma engenhoca. Bonita ela, essa daí é daquela árvore lá da Araucária. Então, tava caída, né? Caiu com o vento e ela tá no chão lá. Então nós queremos enxertar ela em algum lugar aí. É, dá pra enxertar aí mesmo, mas tem que firmar, hein? É. Tem que firmar na cinta mais firme mesmo, hein? É pesado, mano, bichão, né? Eu acho que eu vou pôr um tronco embaixo ali, ó, e apoiar ela no tronco. Entendi. Vamos analisar. É, o jipão. Aí, ó. Jipão é pra isso. Aqui, ó. Nós ia vir de moto hoje, né? Vamos balançar, André. Andava. É, seu cara? Andava a correr, hein? Tava tudo certo pra nós vir de moto. Nós ia fazer uma aventura hoje, né? Pegar a estrada de moto, né, seu cara? É, mano. Aí o seu cara falou: não, vamos de jipe. Mas você acredita que isso aqui aguenta eu sentar?
aí é o lugar mesmo. Ficou bom. Deixa eu escorar ela aí. É, eu vou tentar pôr uma cinta em volta dela e dar uma apertada, né? Ô Zé, mas você ia explicar aquela hora lá, o celular tava quente. Então, vem um trator aí e ele arou a terra lá, certo? O que, que vai ser feito lá naquele espaço, pro pessoal entender? Por que, que o trator passou lá? O pessoal que tá em casa quer saber o porquê que o trator passou lá. Pra plantar verdura. Tá. A alface não vou plantar enquanto não arrumar água. Entendi. Tem água. Essa água não serve pra alface, não. Essa água aí é da Sabesp, né? Não serve, né? Vai dar quiabo, giló, pimenta. Aí vai cercar lá também, Zé. Vai cercar. Oi? Vai cercar, né? Vou cercar. Sem cercar não tem jeito. Não tem jeito, né? E aquele primeiro processo lá então, como é que chama aquele primeiro processo ali? Que o trator fez lá, que foi passar o arado. O Carlos explicou mais ou menos lá. É, aí depois o Carlos disse que vai passar a grade, né, senhor? Né, senhor? Tombou a terra, né, senhor? É, tombou a terra. Aquilo tombou a terra, removeu. O senhor vai pôr calcário, alguma coisa na terra ou não? Calcário eu vou pôr. Mas eu vou fazer o resto na enxada mesmo. Na enxada? O que, que eu falei pra você, seu cara? Dispensou a grade? Quero. Não quer? Não. Por que, seu Zé? Olha, a prefeitura, ela faz. Os empregados que fazem a prefeitura. A prefeitura não faz funcionário. Ah. Né, seu Zé? Isso aparece. Mas ali você vai jogar o calcário com mais o que você joga lá? Vou usar o calcário primeiro. Espalhar o calcário ali em cima ali. É. Mas aquele esterrão grande lá, quebra da enxada? Quebra. Eu quebro aquilo lá, não tem problema não. Eu falei pro céu, semana que vem já tá tudo feito os... Como é que eu fala? Quero ficar com raiva só de mim, dos outros não quero. Ah, entendi. Quantos canteiros dá pra fazer lá, Zé? Você vai fazer um canteiro... Ali vou mandar, vai dar 4 mil pele. 4 mil pele? Olha. Eita, assim, mano. É, isso aqui, ó. 4 mil peles. Dá pra plantar bastante coisa lá. Vou tomar água, hein? Vocês estão tomando água? Precisa tomar água? Ô, né? Tomei 4 copão d'água agora. Eu vou lavar o braço. Manda um recado pro Benê aí. Vai lá, manda um recado pro Benê que ele tá assistindo nós. O Benê assiste nós todo dia. Você viu o que ele falou lá, né? Que ele viu você comendo. Não fala que tá morando lá, nem que não tá, então. Fala, senhor. Então, eu vou vir aqui. Ô, Zé, você vai fritar aí mesmo ou você vai fritar pra você aqui? Vou fritar aqui mesmo. Tá, eu vou fazer os meus aqui. Ô, fogão bonito, olha! Vamos jogar. Lá ligado, é melhor combustível que tem mesmo. Vai, vai, vai! Thank you.
Aí, ó, povo, ó. Botei um caipira, o que não é. Aí logo você já saca qual é a caipira, né? O mais amarelinho. Fogão a lenha aqui, ó. A todo vapor aqui. Assar um pãozinho também. Que é bom. Vou falar, vocês não fazem nada no fogo a lenha. É ruim de não, hein? Ô, seu Carlos, essa panela aqui não é aquela panela lá que o senhor trocou para um carro, não. A panela é boa, hein, pai? Aquela que tá com cadeado. É, já tá fritando rapidinho lá, seu Carlos. Tá ficando no ponto, tchê. É uma mão, velho. Não, eu tô de luva, tchê. Olha. Pô, ontem foi dia do gaúcho. Manda um abraço pro Paulo Dolly, sabia que ontem foi dia do gaúcho? Foi. 20 de setembro, dia do gaúcho. Hoje deve ser 22. Vou postar esse vídeo, deve ser 22. Então vamos lá, seu Carlão. Manda um abraço pro gaúcho da fronteira. Paulo Dolles, um abraço. Seu canal aí, muito bacana. E em seu nome, um abraço a todos os gaúchos aí, Rio Grande do Sul, tchê. Você tá devendo aí, hein? Você tá devendo. Tô devendo, tô devendo. Vim lá com as vestes. Em homenagem a eles, ó. É isso aí. Um abraço. Adeus, Zé, seu Carlos. Já tá lá. Já tá vindo aí. Já tá vindo aí já, né? Ô, usa boa, fritar ovo no fogão a lenha, pô, vamos lá. Oi. O ovo caipira no fogão a lenha. Ó Zezão, com a camisa aberta. Ê, Zé. Zé é o seu chapéu de boiadeiro. Eu não gosto do ovo igual o senhor faz não, seu cara. Oi? Com gema mole. É que? Eu não gosto do ovo com gema mole não. Eu gosto assim, bem durinho. Eu não gosto de ovo com gema mole. Aí, Zé, ó. Aí o fogão a lenha botando a todo vapor aí, ó. Olha lá o ovão fritando lá, Zé, ó. Oi. É, Zé. Qual que é o caipira ali, Zé? Tem um caipira e um que não é ali. Vamos ver se você sabe qual é o caipira. Ó. O que você tá na mão? Vai cozinhar ovo? Não. Eu tô vendo se tá bom, tá espalhado lá, ué. Achou mais ovo jogado aí, Zé? Não, dois. Eu tô dois, ó. Mostra pro povão aqui. Onde é que tava isso aí, Zé? Tava no mato lá, espalhado. Tô puxando a água, vê se tá bom. Entendi. Bom. Por quê? Se ele boiar, ele tá ruim. Se ele boiar, não vai nada. É, eu já ouvi falar isso aí mesmo. Se o ovo afundar, tá bom. Se boiar, tá ruim. As galinhas vai botando por aí, né? Pois é, tá muito organizado, né? É, essas galinhas tem que... Eu mandei um vídeo pro Fernando pra fazer um galinheiro que nem o do Matheus lá de Minas, lá. Ele põe uma galinha em cada caixinha, assim. Ele falou que não dá certo. Mas aquilo lá não é chocadeira. Não é? Não. Ele mostrou pra você? É chocadeira. É elétrica. Aqui lá é um ninho comum. Mas você viu que elas ficam lá chocando. Não, fica. É ela que tem que chocar. Agora, a chocadeira é 100 ovos, 200 ovos. Tem que ser quente, né? Tem que ser quente, né? É. Tem que ter uma temperatura... E tem que usar uma bateria também. Se passar a luz, estraga os ovos. A temperatura da chocadeira... Qual que é a temperatura, você sabe, Zé? Tem que estar tá quente, tem que estar morno. Tá certo. Ô, rapaz. Certo. Caramba, hein? Tira o ovo, seu cara. A minha tem 60 gramas de quebra. É mesmo? É aí.
Carlão, fala a verdade, hein? Rapaz, já fritei ovo, mas igual esse aí, não é você. Isso é inédito. É que a... O que é bom ali é a... Fundideira. Eu não tenho, hein? Você não aconselhou. Fundideira é boa. Pensa numa frigideira boa. Tá bom. Ó. Sabe aquele lanche de... Como é que fala? É bom. Pensa no lanche! Bota uma saladinha aqui, né? Vai, vai. Olha, rapaz! Pensa num ovo bonito, hein? Olha esse! É dois, né? O mais amarelinho é o caipira. O branquinho é o da granja. Né, seu garoto? Põe aqui no meio agora. Aí, ó. Põe aqui no meio. Faz isso. Vê se isso não é um lanche. Vê se isso não é um lanche, povão. Dá licença, nós vamos almoçar aqui. Nós vamos almoçar, comer um lanche, né? Vai experimentar? Olha ali, injetar rabo de gato, pô. Você quer combustível puro. Combustível puro. Pra lenha mandar bala, né? Então... Eu que apelidei isso de rabo de gato. Não sei se o pessoal fala isso. Tem sim. É outro nome, né? Mas... Não deixa de ser um rabo de gato também, não. Entendeu? Aí, ó. Olha o combustível aí, povão! Eu tô perguntando, cadê o Zé? Se você achar o Zé, você fala pra nós, né? Eu tô procurando ele também. Eu tô vendo. Ô, seu Zé! Boa tarde. O senhor tá bom, seu Zé? Tô bem, graças a Deus. Como o senhor tá? Larga um pouquinho, ó. Olha pros seguidores lá. A Conceição mandou um abraço pro senhor, viu? Um abraço, Conceição. Tá em casa, tá bem, graças a Deus. Tá com a minha sogra lá. E eu falei, deixa eu pegar a moto, deixa eu visitar o seu Zé. Muito bom. É, o senhor tava com saudade, a gente tava preocupado também. Lógico, né? Mas graças a Deus tá tudo bem. Eu vi vocês de madrugada lá, né? Assistiu lá? Assistiu. Então, a gente... Você ficou da 1h30 até as 2h, mais de 2 horas, né? É, fiquei lá. Mas então, ela mandou um abraço, nós vamos fazer... Ela não tá atendendo o telefone, vamos fazer uma videoconferência pra você conversar um pouquinho com ela, tá bom, seu Zé? E aí nós vamos registrar aqui o que o senhor tá fazendo aqui, ó. 3 dias que nós não vem aqui, gente, o negócio tá diferente. Ah, nós vamos dar uma olhada, deixa eu pegar lá a câmera. Isso. Nós vamos dar uma filmada aí, seu Zé. Tá bom. O senhor assistiu o quê, seu Zé? Que o senhor nunca tinha assistido? Assistiu. Chico Abeia, Alexandrina. Olha que beleza. Oh, isso aí é bom, né? Tem mais de 2 anos que a gente fez. E eu não tive prazer de ver, eu não vi. O senhor Zé está mexendo na televisão, está se virando, hein, seu Zé? O senhor está conseguindo mexer na televisão lá, mudar canal? Eu estou mexendo tudo. Que beleza, hein? Os meninos não têm paz de ensinar. É. Tenta pouco, aí eu vou me virando, né? É. Isso aqui eu vou tirar tudo também. Aqui eu vou tirar tudo. É, gente, quando o homem vai passando, ele vai acertando a coisa, né? É. A galinha não tá subindo pra cima, não, né? É, tá pastando ali, seu Zé.
Aí, seu Zé. Olha, ele tá mostrando pra mim, ó, aqui na beira da cerca, onde ele trabalhou, olha. Nossa. Olha aí, ó. Tá tudo limpo na beira da cerca, né, seu Zé? Tudo limpo, pra lá e pra cá. Olha, eu vou até... Daqui eu filmo lá. Filmo? Não sei onde a galinha tá. A galinha tá aqui embaixo, seu Zé. Embaixo. Tá pastando ali, olha aí. Ela comeu aqui tudo. É? Dá um clima de bonitinho ela com um pintinho ali. Olha ela ali, ó. Olha ela ali, tá ali, seu Zé. Então, mas tá cá embaixo. Olha lá, olha lá. Ela tá ali, né? Tá pastando aí, né? E o senhor limpou tudo aí em cima, seu Zé? Limpei. Tipo essa pedra separada, assim, separadinho. Ó, na beira da cerca ele foi, hein? Tá juntada, né? A beira da cerca é bonita. Que coisa boa, hein, seu Zé? É. Ô, seu Zé, eu acho que nós não vamos vir mais aqui, não, viu? Quando a gente não vem, o negócio rende. Oi? Quando a gente não vem, o serviço rende. Não. É tudo igual mesmo. É tudo igual. Ah, seu Zé, nós não estamos deixando o senhor trabalhar, hein? Não, não tem nada a ver. É. Não, mas. O senhor pegou firme. Agora? É? O senhor queria fazer alguma coisa agora? Eu ia preparar o almoço pra gente comer um pouquinho lá. Oi? O senhor quer comer um pouco agora? Porque daqui a pouco o Fernando tá aí, né? É. Ou o senhor quer, pretende fazer alguma coisa? Não. Eu vou. Os seguidores, tem, viu, seu Zé, tem uns seguidores que estão dizendo que o senhor está com uma cara brabo, o senhor está muito brabo. Mas não é nada disso, né, seu Zé? O senhor está cansado, né? A gente está de um pouco. É. Está de um pouco, levando de noite. É, dá trabalho a porquinha, né, seu Zé? Oi? Dá trabalho, Leitãozinho. Não, não é tanto, porque a gente fica preocupado as coisas, da gente não dá certo. Ah, mas já deu, né, seu Zé? Por enquanto eu dependendo disso aqui. É. Mas toda a vida fui mago assim mesmo. É, né? Toda a vida fui mago assim mesmo. É. E se o senhor lembrar hoje, o senhor conta um caos pra nós aí. Faz tempo que o senhor não conta um caos, né? Oi? Contar uma história pra nós aí. Seguidores gostam. A hora que o senhor lembrar de algum caso importante aí, o senhor estava falando para mim do eucalipto, né? Oi? O senhor estava falando para mim do eucalipto. É. Que a turma fala que bebe muita água. Ele bebe, mas ele usa, né? Tem muito frango no puleiro. O senhor entendeu? Quem põe a galinha para chocar em janeiro... Tem frango no puleiro. Ah, olha que legal. Então em janeiro o senhor quer... Oi? Em janeiro o senhor quer botar uns frangos aí pra... É, em janeiro eu vou ver se eu tô emprestado umas galinhas, dessa pequenininha. Garizé? Garizé, pra chocar ovo. Eu vou falar com o meu amigo Hugo, ele me arrumou uma vez uns galizé, vou falar com ele. É. A preferência minha é garizézinho, garizé macho e tapar o terreiro. É fêmea, o senhor quer? Oi? Galizé fêmea. Galizé fêmea. Porque ela choca, ela tem muito cuidado. Ela não mata curtinho. E ela choca os ovos de Angola também, seu Zé? Oi? Choca Angola também? Cria Angola também. E não cria bora Angola que foge o terreno, não. Porque ela não anda muito, né? Ah. Então, agora, quando tiver muito roubo, é só pra comer mesmo. Beleza, José? É. Eu vou até lá então, vou preparar nossa boia lá, viu, Zé? Tá bom.
Olha aí, todos eles unidos com a mamãe aí. Eles ficam se aquecendo, né? Olha que belezinha. Ei, Maria Antônia, boa tarde. Um abraço pra você aí. Coisa linda. Olha aí, ó. Eles ficam aí disputando um lugarzinho melhor pra aquecer. É a natureza, né, gente? Ô, Maria Antônia. É, a união faz a força aí. Ó, olha, eles brigando, hein? Danado, o pequenininho já brabo aí. Olha, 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 olha. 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 Disputando o lugar aí já, ó. Você fortalece eles, tem que se movimentar, fazer exercício, né? Da tarde aí, a sexta, né? Depois de mamar. Avor, avorrai das crianças e dos companheiros. Escolheu o melhor lugar para esquentar, né? Olha lá, a hora do lanche, ó. A hora do lanche, ó. Aí, e aí vai. Olha. Ah, rapaz, briga. Olha, olha, olha. Seu Zé do café, seu Zé. Olha que natureza, hein? Olha a briga. Cada um com a sua tetinha. Vamos que vamos. Hora do lanche, hora do lanche. Maria Antônia aí, ó. Seu Zé. O pequenininho ali que ele tá brigando. Natureza, coisa bonita, né? Coisa de Deus, né? Sua proteção e do sertanejo. Brigo mesmo, hein? Seu Zé, seu Zé. Seu Zé do café, seu Zé, seu Zé. Seu Zé do café. Das crianças e dos companheiros. E os seus animais, sua proteção. O tempo inteiro. Que gostoso. Seu Zé, coisa boa. Seu Zé.
Seu Zé, seu Zé. Ah lá, nós vamos fazer cafuné na manhã lá. Vai morder a boca da mãe, mas é engraçado esse bichinho. Vai. Rapaz. Não dá nada, hein? Temos que vão subindo em cima do outro, eu não queria nem saber. Vai. Assim, vou pôr agora. Agora nós temos um desafio aí, né, seu Zé? Oi? Nós temos um desafio aí, né? Mas... Olha essa raiz aqui, ó. Ó. Essa raiz não é brincadeira não, né, seu Zé? Olha o tamanho dela. Olha o tamanho dela. Eu vou até lá perto pra vocês verem comparada... Eu não sou um cara grande, né? Mas, comparado ao meu tamanho, é uma raiz enorme. Ó, eu vou até perto lá pra vocês verem. Olha o tamanho do negócio, ó. Olha. Ó. É muita coisa, né? Muita coisa, hein, seu Zé? Nós vamos ter que tirar daí, né? Ó. Tá aí. O senhor tem uma ideia? A ideia que eu tenho é pegamos uma munheca. E tira ao redor aqui, ó. É um buraco aqui, qualquer coisa ela dança lá baixo. É. Eu tinha pensado, seu Zé, em amarrar uma corda bem comprida no jipe lá perto daquela árvore lá. E dar uma puxadinha nela, capaz dela rolar, vir aqui, ó. Acabar o perigo, né? Acabar o perigo, ela fica aqui embaixo, ó. Acabou. Aí nós vamos cortando ela devagar. Ela vai cortando devagar, botando fogo, né? É, eu vou tentar agora à tarde aí. Se der, seu Zé. Se o Fernando vier aí, a gente faz. Oi. Como é que chama aquilo lá, seu Zé? Coivara? Coivara. Ora, o senhor, você tá separando aí, ó? Tô. Olha, 3 dias que nós ficamos sem vir aqui, gente, ó. Ó, seu Zé, ó, Coivara, tem um monte de madeira ali, outro. Um monte de lenha picada. Lenha picada, seu Zé. Seu Zé, 4 dias que nós não viemos aqui, o senhor... Ah, vou dar uma filmadinha ali do terreiro pra ver como é que tá. Olha que bonito que tá. Tá limpinho, seu Zé? O senhor deu uma limpada boa, hein? Ah, limpei bem. Eu vou dar uma olhadinha ali, ó. Não pode tremer muito, hein, gente? Olha. Limpinho aqui, varridinho. Seu Zé é caprichoso, hein? Ah, essa fazenda. Ó aqui, ó. Ó. Montinho de lenha pra queimar. Ô, seu Zé, tem lenha pra caramba aqui, ó. Olha lá. Muita lenha, hein, seu Zé? Olha, rapaz, ó, aqui, ó, limpinho. Ó, as galinhas querendo entrar ali, ó. Ele deu um talento, hein? Olha lá em cima, o terreiro. A outra galinha pastando aqui, ó. Ó, ó. Olha aí, rapaz. E ele tá lá reinando, hein? Seu Zé, vamos almoçar, seu Zé? Oi? Vamos almoçar? Vamos. A Conceição mandou... A Conceição mandou uma comidinha aí.
André. Boa noite, seu Zé do Café. Eu estou aqui na cidade de Cerqueira César. Eu sou seu fã número um. Não perco os vídeos que você faz. E eu gosto muito. Isso para mim é uma terapia. Eu fico muito feliz quando eu estou assistindo este vídeo, né? E eu gostaria de parabenizar vocês todos, que vocês estão fazendo um grande serviço para a sociedade. Que isso aí dá gosto a gente assistir esses vídeos. Um abraço, fica com Deus.